Quando seus pais precisam viajar, nada melhor do que chamar uma babá. Eu vou caprichar nas criptomoedas. Olha, nosso voo de volta é amanhã, bem no iniciozinho da tarde. Passar um dia com a Meg só poderia ser uma verdadeira... A diversão aqui é garantida. E tudo sob controle. Porque Meg é a babá dos sonhos. Mas hoje, ela vive um grande pesadelo. Lembra de mim, o projeto de Evita Tupiniquim? Eu sou sua prima. Prima? E agora eu vou entrar lá naquela mansão e roubar toda a sua fortuna. Pois é, eu pesquisei a sua vida e eu sei que você investe aí em criptomoedas e NFTs com a família Teodoro Sampaio. E como eu não achei nada na sua casa, será que eu devo começar por lá? E ela foi. E por isso, tá proibido celular e internet nessa casa. Eu vou recolher o celular de todo mundo agora pra botar capinhas novas. Olha como eu sou legal. E agora, com as crianças trancadas, Angélica coloca o seu plano em prática. Dona Angélica, certo? Eu sou do serviço de encanamento. Ah, então é o encanador que conversamos hoje de manhã, certo? E pra isso, conta com a ajuda do seu namorado. Nada um pouco atrapalhado. Faço tudo que você mandar, gatinha. Que maluco! Romeu e Julieta, nova versão. Você não fechou o portão, né? E a sua família é complicada, né? Mas não liga, tá? Já você vai ter outra. É, salvar a babá não vai ser uma tarefa fácil. Mãe, sequestraram a babá.